E é impossível falar de sabedoria sem falar de Salomão. Eu andei estudando acerca de sábios, estudando acerca da sabedoria, e Salomão está em todas, porque Deus deu a ele sabedoria, e por meio da revelação desta palavra eu quero te dizer que o nosso Deus é o Deus que tem sabedoria para derramar pela tua vida. Louvado seja o nome do Senhor. O próprio Jesus diz, aleluia, pede sabedoria ao Senhor que Ele dá e não lança no rosto. Nós devemos orar buscando a sabedoria, devemos clamar pela sabedoria. Louvado seja o nome do Senhor, para governar sobre os animais, sobre peixes,